Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E bom, galera, nesse vídeo aqui eu vim trazer pra vocês um ADS aí muito top pro nosso MCPE, beleza? E mano, esse ADS aqui vai estar sendo gerado aí um baú muito legal que só você pode estar mexendo nele, tá? Então vai ser um baú aí que vai ter um cadeado e pra você mexer nele, você vai ter que ter um cartãozinho aí. Mano, eu achei muito interessante esse addon, então por isso que eu resolvi trazer aqui pra vocês, tá? Eu vou deixar pra vocês o download na descrição, então baixa aí. Eu tô utilizando aqui a nova atualização, né? Que é a versão 1.17, mas também, galera, funciona aqui na versão 1.16, então você pode estar instalando aí na versão 1.16 se você não atualizou ainda para 1.17, tá? E quando você instalar, você ativa aí as opções de experimentos para funcionar aqui 100%, tá? Então, sem mais enrolação, bora começar aqui então, né? Quando você instalar o addon e vir aqui na parte do seu inventário, vai ter vários cartões aqui, ó, muito legais, né? Sendo adicionado. Inclusive, vai ter o baú aqui na parte dos mobs, tá? Que vai ser esse baúzinho aqui, tá? Ele vai estar vindo trancado, então você tem que domar ele e depois estar utilizando ele, tá? Aí você vem aqui, ó, coloca ele. No caso, ele tá aberto, né? Ele não vai vir trancado, ele vai vir aqui aberto. Aí você pode estar abrindo e todo mundo pode estar mexendo no seu baú, tá? Então é importante você estar trancando ele. Aí só você vai estar podendo mexer nele aí, tá? Então, galera, eu coloquei aqui alguns itens aleatórios no baú, tá? E lembrando que você pode craftar todos os itens que tiver aqui no addon, tá? Então, por exemplo, aqui embaixo vai ter vários cartões. E vai ter esse item aqui que vai ser super importante para você domar o baú. E também vai ter aqui os cartões, tá? Para você craftar é bem fácil. É só você vir aqui na Craft Table. Deixa eu vir aqui, colocar aqui então no Survival, pra gente estar vendo aqui os craft. Deixa eu vir aqui, ó, desativar ali, né? Beleza? Aí aqui embaixo vai estar aqui os craft. E esse item é só você colocar aqui um observador ali em cima e também um alçapão de ferro aqui embaixo. Aí você faz esse item aqui, tá? E o cartãozinho é bem fácil. Você vai ter que fazer primeiro esse aqui, né? Eu acho que é esse aqui. Não, calma aí, deixa eu ver qual que é. É esse aqui, galera. Olha isso. Que no caso vai ser um ferro e também a redstone. Aí depois disso você pode estar pintando aqui os cartões, tá? Ó. É só você colocar ali o cartão que você quer, né? Pode ser ali qualquer corante, o amarelo, o vermelho, o laranja e por aí vai, tá? Aí você pinta o cartão aí do jeito que você quiser, né? Da cor que você quiser, tá? Então, galera, como eu falei, todo mundo pode estar mexendo aqui no seu baú, né? E para você domar ele, é só você vir com esse item aqui e clicar aqui em domar, tá? Aí pronto, ele já é seu baú aqui, tá? Aí depois você vem aqui e crafta o cartãozinho, né? Beleza, ó. Aí você vem aqui e vai aqui interagir, tá? Ó, naquele botãozinho ali escrito interage, né? Aí você clica nele aqui e pronto, agora ele já é seu, tá? Aí agora você pode estar vindo aqui, ó, interagir e tá abrindo ele. Olha isso, mano. Aí você coloca o que você quiser aqui dentro, né? Aí você vem aqui e clica aqui em interagir e vai trancar ele, tá, mano? Olha isso. E mais ninguém pode mexer, né? No caso, nem você pode abrir, ó. Você só abre aqui com um cartãozinho agora, tá? Então, se você tentar aqui abrir, ou seu amigo, ou qualquer pessoa aí que tentar abrir, não vai conseguir, a não ser que tiver aqui o cartãozinho que você colocou aqui, tá? Ó. Aí você vem aqui interagir, abre ele e pronto, tá? E lembrando que você tem que craftar o cartão, então esse aqui do criativo não funcionou, tá, mano? Então eu tentei aqui, porém esses cartões aqui do criativo não funcionou. Eu tive que craftar esse aqui, né? E o mais legal é aquela animaçãozinha que vai aparecer ali, tá, mano? Olha isso. Quando você abre aqui e quando você fecha, faz uma animaçãozinha ali muito legal, tá? E como eu falei, só você pode estar mexendo. E como vocês viram aí, o craft é bem simples e bem fácil, tá? E é claro, galera, que você pode craftar aí o baú, tá? Para você craftar, é só você colocar aqui um baú normal ali no meio e também bloco de ferro ali em volta, tá? Ó, dessa maneira assim. Aí pronto, você crafta aqui o seu baúzão, tá? Então o craft aí é bem simples e bem fácil, tá? E você pode também estar pintando aí o seu baú. É só você vir aqui com um corante, quer ver, mano? Deixa eu pegar aqui então um corantezão. Aí você pode estar pintando aí da cor que você quiser também, tá? E para você pintar, é só você vir aqui no baú e segurar nele, tá? Ó. Aí pronto, você pinta aqui da cor que você quiser, tá? Mano, achei muito legal, muito interessante. Esse item aqui, então, é super importante. Esse aqui você pode estar quebrando aí o baú, tá? Então esse item aqui também é bem importante aí, que você pode estar tirando aí o bloqueio do baú, tá? Mas é só isso, galera. E vai deixando seu like aí. E também inscreve no canal se você não for inscrito. E também me segue lá no meu Instagram, beleza? Então é isso. Valeu. Falouze. Fui. I'm so fucking ugly inside and I know I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul.